Olá, sejam bem-vindas e bem-vindas a esse novo vídeo do Perito Animal. Nesse vídeo nós falaremos sobre Cocker Spaniel em inglês. O nome Spaniel é derivado do francês antigo espanhol, que significa literalmente cachorro espanhol, já que essa raça original veio da Espanha, onde ele já foi usado como caçador e cachorro cobrador de caça. Essa raça também se tornou muito popular na Grã-Bretanha, onde o padrão da raça foi estabelecido, assim como também no resto da Europa. Depois, ela foi exportada para os Estados Unidos, onde também ficou bem popular, mas os criadores americanos decidiram alterar a raça para ter uma aparência um pouco diferente. Então, nasceu o Cocker Spaniel americano. Atualmente, nós podemos observar pequenas diferenças dentro da raça Cocker Spaniel inglesa. Enquanto uma linhagem é mais destinada para suas habilidades, a outra é mais voltada para a aparência, como no caso do pastor alemão também. O Cocker é um cachorro de tamanho pequeno, compacto, esportivo e atlético. Ele se destaca pelas orelhas longas e penduradas. E ele sempre tem esses olhos castanhos, exceto naqueles que têm o pelo total ou parcialmente da cor fígado, onde os olhos também podem ser da cor de avelã. O Cocker tem essa pelagem macia e sedosa, que pode ser só de uma cor, pode ter também duas cores, uma manchinha no peito, ser tricolor ou ruano. Ele é um cachorro especialmente apegado aos seus parentes, porque ele adora passar o tempo com eles, e ele também é muito fiel e atencioso. Na verdade, a maioria dos problemas comportamentais que aparecem nessa raça estão diretamente relacionados à solidão e à falta de estímulos. Essa também é uma raça super doce, alegre e dócil, especialmente divertida e ativa, que se encaixa perfeitamente em uma família bem ativa que tenha crianças ou que possa oferecer todo o amor que ele exige. A sua atitude silenciosa pode até ser surpreendente em comparação ao seu estilo de vida energético, mas na verdade, a personalidade desse cachorro é apaixonante para qualquer pessoa. O Cocker Spaniel inglês precisa de vários cuidados. Nós precisamos escovar o pelo dele 3 vezes por semana para evitar o excesso de pelos mortos. O banho também pode ser dado mensalmente ou a cada 2 meses, dependendo da sujeira acumulada. Um detalhe que precisa ser levado em consideração é a revisão das orelhas. Já que elas são mais caidinhas, fechadas e alongadas, elas tendem a favorecer o aparecimento de ácaros. Nós precisamos limpá-las regularmente com uma gaze estéril. Também é muito importante fazer de 2 a 3 caminhadas diárias, incluindo exercícios físicos, para manter os músculos em forma e ajudá-lo a liberar o estresse. Também pode ser uma boa ideia participar de esportes caninos, mas na verdade, os jogos de olfato e outras atividades intensas como a bolinha também são suficientes para fazer o nosso Cocker inglês super feliz. O Cocker Spaniel inglês é um cachorro inteligente, e se nós trabalharmos com o treinamento positivo, nós seremos capazes de desenvolver todo o potencial dele. Vamos começar destacando a importância da socialização adequada, que começa a partir da chegada dele em casa quando filhote. Ele precisa ser apresentado a todos os tipos de pessoas, animais, objetos e ambientes. Assim, quando ele ficar adulto, ele não vai ter problemas comportamentais como medo ou agressividade. A socialização geralmente não é complicada com essa raça, já que o Cocker Spaniel inglês é um cachorro sociável por natureza. Também é muito importante ensinar para o nosso Cocker as ordens básicas para os cachorros, que são fundamentais para a nossa segurança e a do ambiente. E mais tarde, nós podemos também trabalhar as habilidades caninas e outros truques. O mais importante é mantê-lo entretido e estimulado. Assim como em todas as raças, o Cocker Spaniel inglês é suscetível a várias doenças hereditárias. A surdez, por exemplo, é um grande problema nos Cockers. Entre as doenças mais frequentes do Cocker Spaniel inglês, nós encontramos a atrofia progressiva de retina, catarata, glaucoma, displasia de quadril, nefropatia familiar e cardiomiopatias. Então, é importante fazer visitas regulares ao veterinário, seguir corretamente o cronograma de vacinação e a desparasitação periódica. Seguindo esses conselhos, o seu Cocker Spaniel inglês pode viver entre 12 e 15 anos. E aí, você conhece algum Cocker bem lindo? Conta pra gente nos comentários e se você gostou do vídeo, não esqueça de curtir e de assinar o canal do Perito Animal. Até o próximo vídeo, peritos!